Boa noite, estamos no ar com mais um episódio inédito do Operação de Risco. E daqui a pouco você vai ver uma operação da Divecar, do DEIC de São Paulo, indo num desmanche em Diadema, aonde o proprietário estaria armado e cortando motos roubadas. É daqui a pouco, pois agora eu tenho um recadinho importante para você. Eu estou recebendo hoje no programa o delegado Gustavo, delegado de polícia que comanda o GOI da cidade de Guarulhos. Boa noite, doutor Gustavo. Tudo bem? Daqui a pouco tem uma cana que vocês deram no desmanche campeã. Boa noite, Lordello. Boa noite, meu amigo, parceiro Palumbo. Sempre um prazer, uma honra estar aqui com você em Operação de Risco. Obrigado pela presença. Também estamos recebendo aqui no programa o delegado de polícia, o Palumbo, que também é deputado federal. Boa noite, viu, Palumbo? Boa noite. Sempre uma grande honra estar ladeado de pessoas como vocês. Gustavo Mesquita, excelente delegado operacional da cidade de Guarulhos. É uma honra estar aqui com vocês. É verdade. Palumbo, eu sei que você participou de uma cana lá em Ribeirão Preto, que eu sei que é terra da sua família. Exato. Terra quente lá no interior de São Paulo, uma cidade maravilhosa. E lá, o delegado de polícia, o Martinez, comandante, diz, ele dá cana lá uma atrás da outra e você participou de uma dessas ações. Como é que foi essa cana, Palumbo? Exatamente, né? Eu já falei isso em outras oportunidades. O delegado Martinez, com a delegacia dele, com a DIZ, lá de Ribeirão Preto, é uma das delegacias que mais produzem matéria de prisões de traficantes, apreensões de drogas, são toneladas de drogas, traficantes presos. E foi mais uma operação muito bem sucedida, comandada pelo delegado Martinez, da cidade de Ribeirão Preto. Paulo, me fala uma coisa, eu vi algumas imagens, eu sei que foi uma cana difícil de dar e teve traficante que fugiu. Explica isso para o público, por que que às vezes um ou dois acabam fugindo? Porque eles conhecem o ambiente, eles saem correndo, a polícia não pode simplesmente atirar porque saiu correndo, né? E depois eles acabam entrando em alguma casa, eles acabam se escondendo, foge pelo telhado, é bastante complicado e comum isso. Você vai 10 vezes numa biqueira, às vezes você consegue pegar uma vez o traficante. É muito difícil, não é fácil você prender traficantes em porta de biqueira. É perigoso, tem trocas de tiro e é muito mais fácil ele fugir do que a polícia prender, porque ele conhece o ambiente. Tem moradores lá, infelizmente, não são todos, a minoria, que acabam acobertando eles porque ganham um dinheirinho do tráfico. Então, para eles, o ambiente é todo favorável. Para a polícia, não. A polícia tem que pensar mil vezes antes de atirar. A polícia não pode atirar a esmo, enquanto o bandido não tem nada para perder. E, Paulo, eu sei que teve uma correria, traficante correndo para um lado, traficante correndo para o outro, e muitas vezes eles entram na casa de cidadão de bem. E é difícil identificar isso e entrar numa casa que pode acontecer ali uma troca de tiro dentro de uma casa de gente que é honesta. Exatamente isso. Você falou com muita perfeição. É, eles entram numa casa, teve um que nós prendemos lá em Ribeirão Preto, inclusive foi com o Eduardo Martinez, que ele entrou numa casa e foi pro chuveiro, como se estivesse tomando banho, depois saiu de toalha. Mas eu já tinha visto ele em cima do telhado, estava com o Eduardo Martinez numa laje, e aí nós identificamos, não, esse é o traficante. Eles são cara de pau e a família é subjugada por eles. Olha, doutor Gustavo, continua com a gente. Daqui a pouco nós vamos falar dessa cana que vocês deram em um desmanche, mas agora chegou a hora. Você vai ver uma cana organizada pela DIZ de Ribeirão. Foi uma correria tremenda e, no final, alguns traficantes em cana. É hora de ação. Ontem nós fizemos uma observação velada aqui na próxima favela, um ponto de tráfico intenso. Apuramos que a troca de turno dos traficantes é por volta das 8 horas e para lá que nós vamos surpreendê-los. Corre o risco deles estarem armados lá, delegado? É, os campanas, que são os responsáveis por vigiar o local, eles costumeiramente estão armados. Então, cautela máxima, né? Sempre. Ainda mais porque é uma área onde tem muita criança, feras escolares. Então, bora lá para mais uma operação da DIZ Ribeirão Preto. As equipes alinham o momento certo da abordagem. Uma outra equipe já conseguiu monitorar traficantes, ó. Já temos as imagens, olha aqui, ó. São dois indivíduos agora aqui com sacolas na mão. Tá monitorado. Olha só, os traficantes estão ali na esquerda, ó. Hora do bote, hein, Palumbo? A hora de ação. Boa sorte aos policiais da DIZ Ribeirão Preto. Presta atenção. Vai. Olha isso aqui, ó. Agora. Dois
Parou! Desce aí. Pegou. Vai. É sério, senhor. Vira, vai. Eu te juro por Deus, não tô vendo droga, não. Você mesmo viu, senhor. Você passou em 6 mil. Essa cola aqui, ó. Pô, que bom. Bermuda vermelha tá ali embaixo. Droga, dinheiro trocado no chão, ó. Olha aqui o dinheiro, ó. Jogou todo o dinheiro no chão aqui, ó. O Matheus é mostrando aqui, olha só aqui, Daniel, ó. Bastante droga, no carregador do celular, dinheiro, deixou tudo no chão. Obrigado, Martinez. Realmente o bote perfeito, né? Ah, perfeito. Planejado, sucesso na operação em droga, dinheiro, dois indivíduos na mão. Aí, ó, deixou até o chinelo, ó. Você tem passagem pra polícia? Não, tenho sim, senhor, mas não tô vendo droga não, senhor. Qual artigo você tem? Só 5-7 e aceitação. Como é que foi o 5-7 aí? Isso daí foi em 2019, eu nem lembro. Mas como é que foi a cena? Como é que foi o roubo? Senhor, mas isso daí foi passado, senhor. De verdade, eu mesmo tô nem vendo droga. Não, tô perguntando pra você como é que foi o roubo. Não tô perguntando como é que é o seu passado. Não, mas isso daí foi passado, senhor. Tô até pagando isso daí, senhor. Como é que foi o roubo? Você roubou o quê? Foi residência. Residência? É. Todo mundo com a mão pra cabeça e caiu pra dentro? Sim. Não, mas isso daí faz tempo, tô até pagando, senhor. Isso daí, eu mesmo tô de boa, quer dizer, pode ir lá em casa. Tava no trato do tráfico hoje aí? Não, não tô vendo droga não, senhor. Vocês passaram e vocês mesmo viram, acabei de brincar aí agora, senhor. Agora tá negando aqui, mas olha aqui só. Eu mesmo, de verdade, olha, senhor, aqui, não tô vendo droga não, vocês mesmo não pegou nada com isso, senhor. Vocês podem ver. Tá negando vocês aqui, Nordel, olha a droga aí, ó. Dela, aqui é um ponto de venda de drogas 24 horas por dia, 7 dias por semana. Os vizinhos não aguentam mais barulho a noite inteira. A vizinhança aqui é atrapalhada pelo tráfico de drogas o tempo todo. Ontem foi filmado os indivíduos vendendo. Hoje a equipe da Dizzy, do delegado Martins, retornou no local, conseguiu prender aí traficantes, tirando eles de circulação. A equipe da Dizzy não para, Lordela. É o tempo todo dando cana, efetuando prisões e ajudando a sociedade. Olha só, tem mais um detido aí. Olha só, mais um indivíduo preso aí. Tá com o dinheiro aí, policial? Tá. Olha só, dinheiro trocado. Você tá quanto tempo no tráfico aí? Não tô no tráfico não, senhor. Você não tá? Se você não tá, quem tá? Sou eu que tô? Não, era eu que tava não, senhor. Tem passagem pela polícia? Nunca, senhor. Tava no movimento aqui, a polícia já disse que acabou de prender mais um indivíduo. Correu das equipes, mas conseguiram cercar aqui. Agora vão ser autuados por tráfico e associação ao tráfico. Estão encaminhados pra onde agora? Pra Dizzy. Olha, a Polícia Civil de São Paulo tem atacado, além de desmanches, atacado ferros velhos. É muito interessante porque todo local do Brasil você encontra um ferro velho. E o Dr. Mesquita resolveu, através de uma investigação, abordar e fazer uma operação num ferro velho. O que aconteceu nesse local, doutor? É isso mesmo, Lordelo. Claro que é importante sempre a gente destacar que tem os ferros velhos que trabalham regularmente, mas infelizmente tem aqueles irregulares que funcionam ao arrepio da lei, muitas vezes 24 horas, que funcionam como locais de receptação, compra de mercadorias, objeto de furto, de roubo. E nesse local, nós tínhamos denúncias ali em Guarulhos, no chamado Morro do Amor, aquela localização, nós tínhamos denúncias de que esse ferro velho estava funcionando 24 horas, recebendo mercadorias, produtos, fios, cabos de cobre. Doutor, eu acabei de ver aqui na sua gravação, fios
que são fios desses furtos de rede elétrica, onde leva fio telefônico, tudo para vender o cobre. Justamente. Então nós tínhamos denúncias de diversos estabelecimentos comerciais ali da região, inclusive escolas. Veja você, Lourdes, escolas que deixam, às vezes, de funcionar, não podem funcionar porque furtam lá os cabos, os fios. E, infelizmente, esses locais, eles participam de maneira direta, porque se não tem quem compre, não tem por que roubar. O doutor Gustavo falou, é muito importante, porque se você não tem o receptador, dificulta a vida da pessoa que furta, mas a pena é muito pequena do receptador. A pena eu considero muito pequena, uma pena de 1 a 4 anos, ou seja, é um crime que ele comporta fiança, o delegado é obrigado a arbitrar fiança em âmbito policial. E aí a população olha e reclama com toda a razão, pô, mas o delegado não prendeu, saiu pela porta da frente, mas o delegado não tem o que fazer, porque a lei assim determina. Então eu defendo, como eu sei que meu amigo delegado Palumbo, que esteve conosco lá nessa operação, porque tem muita prática nesse tipo de situação, sei que também defende, o aumento da pena da receptação, porque essas pessoas, na minha opinião, elas são tão responsáveis quanto o autor do furto. Porque eles combinaram, Justamente, já estão em conluio, muitas vezes, antecipadamente. Eles já têm esse acerto, o local de receptação. Outro dia prendemos lá em Guarulhos também, identificamos uma mulher com 30 aparelhos celulares iPhone, de última geração. É uma carga de alto valor financeiro. E, infelizmente, da mesma maneira, essa pessoa saiu pela porta da frente porque a gente não tem paga fiança. Então, a gente tem que colocar a mão na consciência aí, os nossos representantes, tem que elevar a pena desses crimes para que o crime não seja mais interessante. A gente tem que pensar nas vítimas. Não, As vítimas estão pagando o preço disso tudo e a gente não pode deixar da maneira que está. Gustavo, eu vou cutucar aqui o delegado Palumbo, que é deputado federal. Você sabe desse problema, Palumbo. O que existe no Congresso de concreto para aumentar a pena de receptação? Porque desde quando eu me formei, lá atrás, a pena é a mesma. E eu entendo, o doutor Gustavo falou, tem que mudar. Lá em Brasília, há uma esperança que vai alterar o crime de receptação? Olha, inclusive, eu tenho projetos para aumentar esse tipo de pena no delito, mas o que acontece é que a gente encontra uma resistência muito grande. Eu sou um no meio de 503 deputados. E, infelizmente, tem muitos deputados que não querem enrijecer as penas, que não querem manter o bandido preso, acha que tem que colocar a tornozeleira, que acha que bandido é vítima da sociedade. Então é muito difícil para você aprovar um projeto de lei, você tem que ter maioria absoluta. Tem que ter metade mais um. E é muito difícil você conseguir esses votos lá. Mas nós estamos lutando bastante. Olha, o Palumbo e o Gustavo continuam com a gente. Daqui a pouco eu vou mostrar uma cana do Palumbo e desmanche de moto é uma coisa impressionante. Mas agora você vai ver a investida do Dr. Gustavo e a sua equipe do GOI de Guarulhos atacando sabe quem? Entrando sabe aonde? Num ferro velho que fazia muita coisa errada. É hora de ação. Para Guarulhos, saindo aqui da base da seccional Guarulhos, em uma operação de combate à receptação na cidade. E faremos uma incursão num local, conhecido como Ferro Velho, local de desmanche, onde tivemos diversas denúncias que esse local funciona ali como um local de receptação de produtos, de roubo, furto, de cabos, fios, peças em geral, o que gera um aumento da criminalidade na região. Então a gente vai fazer esse local, também em companhia da SDU, a Secretaria de Desenvolvimento Urbano, para as providências administrativas, combater a receptação, que é a melhor maneira da gente combater a cadeia econômica do crime e estancar a atividade criminal. Essa é a nossa intenção e a gente vai em frente. As equipes desembarcam no local levantado durante as investigações. O dono do local fica transtornado e tenta impedir a fiscalização. Alguns populares alegam que utilizam o local para reciclagem e tentam impedir a ação policial. Os policiais conseguem acalmar os ânimos. Grande chance disso aqui, boa parte disso aqui, de ser produto de roubo e furto. O que a gente precisa agora é identificar de fato o objeto, relacionar com o crime anterior para que seja comprovada aí a materialidade de uma eventual receptação. É isso que a gente está em busca aqui no momento.
Será que é por isso que os ânimos estão exaltados? Ah, muito provavelmente. Muito provavelmente ele está preocupado porque sabe que a casa caiu, né? De alguma maneira ele vai tentar obstruir o nosso trabalho, só que a gente não vai permitir. Quanto mais ele tentar obstruir, pior vai ser para ele. Mais tempo vai demorar, mais transtorno ele vai ter e a gente vai fazer nosso trabalho, custe o que custar. E se necessário, ele vai ser detido também por desobediência, desacato e outros crimes envolvidos aí que ele pode incorrer. Pelas investigações, então, aqui vocês estão atrás de cabos, drogas e peças de carro, é isso, né? Sim, também temos notícia, inclusive um indivíduo aqui que se intitula proprietário em passagem, já cumpriu pena pelo crime de tráfico, artigo 33, segundo ele próprio, e a gente tem notícia de que aqui também ocorre a traficância, o comércio de drogas. A gente está aqui em busca de todo e qualquer indício que possa comprovar a prática criminal. As polícias civil e militar trabalham em conjunto na operação. Essa é a sala que ele estava tão preocupado aí, né, doutor? É. Demonstrou bastante preocupação quando a gente foi entrar aqui dentro, né? Muito provavelmente, como eu disse, boa parte disso daqui é tudo produto de crime. Tem fios de cobre aqui, que a gente sabe que é um artigo bastante furtado. Quer mostrar ali até. Né? Diversos objetos, montão de geladeira. E a gente mostra aqui, a gente consegue observar pela própria precariedade do local, que não é um comércio regular, né? A pessoa pode ter um ferro velho, não tem problema nenhum. Muitos trabalham correto, a gente não quer generalizar. Mas é muito óbvio que essa é uma pessoa que não trabalha corretamente, que não tem a menor preocupação com a origem dos materiais que ela compra. E nesse meio, certamente, ela adquire diversos materiais, produtos de roubo, produtos de furto, e movimenta a cadeia ilícita do crime. Diversas peças vão ser encaminhadas para a delegacia, inclusive ele próprio, naturalmente, na pior das hipóteses, vai ser encaminhado para averiguação e a gente vai constatar esses objetos e tentar relacioná-los aí com BOs de furto e roubo cometidos aí na noite anterior ou até mesmo durante essa semana, para que a gente consiga relacionar. Essa é a nossa dificuldade, o nosso desafio aqui, encontrar a materialidade, a comprovação da materialidade do crime anterior para que ele responda por uma receptação. Então, no momento, a gente vai conduzir o indivíduo aqui que se intitula como sendo proprietário do ferro velho. A gente vai conduzir ele para a delegacia, para depoimentos, averiguações, bem como alguns objetos que a gente encontrou aqui, fios, peças de motor. Então, o nosso desafio agora é relacionar esses objetos com os BOs de furto e roubo anteriores para que a gente consiga a materialidade do crime de receptação. Voltamos em 30 segundos. Olha, continuamos aqui com o programa e você vai acompanhar agora uma cana que participou o delegado Palumbo juntamente com a Divecar. Aonde que foi essa operação, Palumbo? Foi na cidade de Diadema. Eu estava visitando um amigo meu, Cabo Ângelo. Estava de Kombi com outros amigos, Sargento Victor, Capitão Soares, São Bernardo Campos. E aí chegou uma informação para ele que tinha... Na hora ali. Na hora, chegou. O que eu fiz? Eu peguei e liguei para a Divecar, liguei para o Fábio Caipira. Aliás, agradeço o diretor do DEIC, Fábio Caipira, e toda a equipe de investigadores, o Júlio, o Ricardo, que foram conosco tudo até lá. Tudo isso na hora, tudo isso e na hora. E chegando lá, vocês vão ver o que nós pegamos lá. E o pior, Lordelo, ele saiu na audiência de custódia no outro dia e fez uns stories tomando banho que a vida estava tudo ao normal novamente. Ou seja, é um esculacho, é um tapa na cara das pessoas de bem que tiveram essas motos perdidas nesses malditos locais de desmonte. Olha, eu vou te falar uma coisa, a grande preocupação no Brasil para quem tem motocicleta é roubo de moto. É moto grande, é moto barata. Aqui na Rede TV, vários funcionários já perderam as suas motos e não querem mais ter moto. E nesse local parece que ele já a moto chegava e já começava a picar, Paulo. Exatamente, tinha motor pinado, motor raspado, motor roubado, várias peças de moto, muita peça de moto, pelo menos três ali foram identificados como produto de furto. Tinha uma arma de fogo
uma arma de fogo. Então a suspeita é que o indivíduo que nós prendemos também efetuava o crime de assalto, de roubo. E depois de tanto trabalho, principalmente dos policiais da Divecar, que não mediram esforço para ir até lá conosco na cidade de Diadema, do Cabo Anjo, do Capitão Soares, sai na audiência de custódia. Então a polícia literalmente enxuga gelo, Lordello. Agora, me fala uma coisa. A informação é que o dono do desmanche que já encomendava direitinho, eu quero moto tal, eu quero tanta cilindrada, já ficava esperando para desmanchar. Exatamente, é um local de difícil acesso, né? Até para parar a Kombi ali foi um pouco complicado, mas ele utiliza esse lugar para isso. Ele utiliza para isso. Então é um absurdo, né? Ele, um indivíduo desse, se ele ficasse preso, imagine só, Lordello, você faz um carnê numa moto, 5 anos, 60 meses. Aí o vagabundo desse leva sua moto embora, sai no outro dia na audiência de custódia e você fica com o carnê. Que justiça que é essa? Agora, me fala uma coisa. Paulo, uma pessoa que vai num desmanche, porque o desmanche é uma empresa legal. Se a pessoa faz coisa ilegal, cabe à prefeitura local fechar. Mas a pessoa que vai comprar uma peça, Palumbo, você está falando aqui com milhões de brasileiros, qual a orientação que você dá? Como que a pessoa vai ter certeza ou não se está comprando uma peça roubada? Olha, você tem que desconfiar. Você vai numa boqueta dessa e a peça custa 20 vezes mais barato, é evidente que é produto de roubo ou furto. Peça nota fiscal, sabe por quê? Porque você que faz esse tipo de economia, amanhã você pode ser a próxima vítima. Ou pior, perder a vida num crime de latrocínio que é o roubo seguido de morte. Amanhã, quando você estiver no farol com a tua moto, alguém pode enfiar o cano em você e a sua moto vai parar na prateleira desses desmanches e é vendida para outras pessoas que acabam fomentando, como disse o Gustavo Mesquita, o delegado, acabam fomentando o crime de roubo e furto. Os receptadores são os grandes responsáveis pelo crime de roubo e furto. É por isso que a gente está lutando para aumentar essas penas. Mas o judiciário também tem que fazer sua parte. Um indivíduo como esse aí não poderia ter saído, na minha opinião. Olha, Paulo, eu queria agradecer aqui a sua presença no Operação de Risco. Se você quiser deixar suas redes sociais, fica à vontade. Eu que agradeço. Arroba Delegado Palumbo, envie sua denúncia, sua crítica, o que você quiser lá que a gente responde. Valeu. Delegado Gustavo Mesquita de Guarulhos, doutor, muito obrigado pela presença, parabéns pelo seu trabalho na cidade. Quer deixar suas redes sociais? Fica à vontade. Eu que agradeço, Lordello, a confiança, a oportunidade de estar aqui. Agradecer meu amigo, delegado Palumbo, pela parceria de sempre. Palumbo sempre também preocupado lá com a segurança em Guarulhos, nos ajudando. Agradecer os policiais civis do GOI, todos os policiais civis, policiais militares, guardas civis municipais, policiais municipais de Guarulhos, com qual temos feito importantes trabalhos em parceria, em integração. Nosso seccional, doutor Severo, que dá todo o apoio para a gente trabalhar. E deixa aqui também a minha rede social, @delegadogustavo01, para quem quiser acompanhar um pouco do meu trabalho, mandar também a sua denúncia, a sua demanda. A gente está à disposição, contem sempre comigo e com a Polícia Civil. Muito obrigado pela presença, doutor Gustavo. E agora chegou a hora, e você vai ver uma cana aonde a Divecar do DEIC de São Paulo, junto com a equipe do delegado Palumbo, estouraram um desmanche onde um dono gosta de andar armado. É hora de ação! Ó, estamos aqui com o Cabo Anjo, nosso amigo, aqui em Diadema. Ele passou uma denúncia pra gente de um local onde possivelmente tem peças de motos roubadas e furtadas. Pedimos apoio pra Divecar, DEIC, da Polícia Civil, e vamos lá averiguar essa denúncia que chegou pro nosso amigo. Cabo Anjo aqui da cidade de Diadema. Informação que o indivíduo lá pode estar até armado? Exatamente, pode estar até armado, né, Cabo? Verdade. A denúncia consta que ele possui um revólver 38, onde inclusive ele empresta para outras pessoas praticarem delitos, praticarem crimes ali na região. A equipe desembarca na frente do estabelecimento suspeito. Pega ele, irmão, faz favor. Tudo bem? Tem alguma coisa ali legal aí na sua loja aí? Nada? O local passa por uma varredura. O que seria essa numeração, delegado Palumbo? Isso aí é o número do chassi da moto, né? Que é o número de identificação. Agora a gente faz a pesquisa para saber se ela é roubada, furtada ou se não tem nada de ilegal. Dá uma olhada nisso daqui. Tudo moto de trabalhador. Moto que sai da rua, sai com parcela, sai na rua com parcela. 60, 40 meses.
carnezão, fica sem a moto, o trabalhador fica sem a moto. Isso aqui é tudo moto de motoboy, ó. Dá uma olhada aqui, ó. Baú de motoboy, trabalhador. Mas os caras desmontam nem aí. Muita peça, né, policial? Muita peça irregular, sem selo. Quer dizer, tudo irregular. Tudo clandestino, né? Peças manchadas de sangue, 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 sangue. Você tem quantos anos, moto? Fala pra ele, o negócio da tua mãe, só pra entender a dificuldade por que você passou pra você chegar nesse ponto que você tá hoje. Passa pra ele, só pra ele entender. Pode falar. Foi o seguinte, minha mãe foi cair em empresa e revogou o bordel. Depois que revogou esse bordel, ela tava trabalhando tranquilamente, entendeu, senhor? No tráfico, né? Não tava mais no tráfico. Ah, mas já tinha. O B.O. revogou o B.O. do tráfico. Do tráfico, vai. Isso, mas não tava mais no tráfico, né? Ela tava trabalhando no posto de combustível. Entendi. Aí revogou e mandaram buscar ela, entendeu, senhor? Pegaram ela. E depois de sair, passou uns meses, senhor, começou a dar uma apertada, tudo. Meu irmão começou a dar trabalho pra mim, eu comecei a ter uns pensamentos já meio que errados, entendeu? E foi isso aí. E aí essa moto você pegou de quem? Essa moto eu comprei dos meninos, entendeu? Dos meninos? É. Quanto que eles pediram pra... Paguei 3 mil na moto. 3 mil? E quanto que você faz? Pra poder girar 1,5. Não, mas peraí, você pagou 3 pau? Você gira 1,5 o quê? Você faz 4,5 então? Não, eu giro 1,5, entendeu, senhor? Eu pago 3 mil e faço girar 1,5. Eu dou um picado. A verdade é o seguinte: você pega 3 motos pra ficar uma pra você. Não, senhor, não. Que ideia? Tô te falando. Mas você vende pra quem essas peças aí? Senhor, eu vendo aleatório, um grupo aí, entendeu? Pede, a gente tem e a gente faz de preço em mente, entendeu, senhor? É tudo peça de moto roubada, policial? A maioria peça é maioria nova. Mas raspado, filho. Raspado hoje, ele é que só uma coisa. Você não faz nada errado. Não, senhor. Você não vai roubar nada. Eu não roubo. Você só recepciona. Eu só compro, a arma. É a soft, é a arma de verdade. Leva lá a gente pra pegar. Tá bom, tá correto. Cadê? Pode pegar aqui, ó. Cadê? Calma aí, pode pegar. Calma aí, vai de boa. Tá no outro. É a soft mesmo? É, pode ver. Airsoft, então? Airsoft, pode ver. Quer que eu abra ele aí pra você? Não é airsoft. Pode tirar o cabeça aí, ó. Estranho, meu. Pode puxar. Cara de airsoft, não. Puxa o cabo, não, senhor. Não é assim. Puxa o cabo que tem a bobina aí dentro aí, ó. Puxa o cabo. Não tá claro não, senhor. Pode ver aí, ó. Aí, ó. Cabo solta. Ele tem trava, senhor. Você tem que soltar a trava aí, ó. É soft. Engana bem, né? Pra meter os canos, né? Não roubo não, senhor. Entendeu? Eu tomei do ladrão que me roubou no final do ano lá na praia, entendeu? É uma arma parecida com a verdadeira, né, delegado? É, airsoft. Olha aí a ponta dela aí pra você ver, senhor. Tem uma bolinha aí, ó. Pode ver, ó. Aí, ó, a bolinha aí, ó. Vai aí a bolinha, ó. Engraçado que tava no baú da sua moto, né? Não, é que eu deixo guardado mesmo só pra deixar aí mesmo, entendeu? Que nós tomamos só isso. Uma historinha que não dá pra acreditar muito, né, delegado Paulo? É, o cara vai roubar a casa dele, ele entra em luta corporal, pega a arma e fica quieto. Rapaz, 20 anos ouvindo lorota furada, ouvindo conversa furada, ouvindo esse tipo de desculpa. Encontra aqui um monte de peça e moto roubada de trabalhador que deve estar pagando o carnê ainda. Isso aí é um esculacho pra população. Será que ele tomou malandril? É um esculacho. Tá tomando malandril, né? Porque não é possível um negócio desse. Faz desculpa, né, Carlos? Quantos anos o senhor ouviu isso na sua vida? 21 anos. 21 anos, é isso aí. É a arte de ouvir lorota e a gente ver a população aí sofrendo na mão desses caras. Né? Essa arma aí pra ele roubar. Essa conversa aí enfiada, ele... Ah, não, eu peguei de um ladrão, para, né? Ele tá guardada no baú da moto dele. Bye.
muita peça de moto aqui. É um esculacho isso, cara. Isso aqui é um tapa na cara da sociedade. Acabou, né? Mostra pra gente aí onde tá a peça aí, que é essa. Ele mesmo. De crime. Acabou confessando. Tem várias peças, né? Infelizmente a gente consegue identificar aquelas que tem as numerações, né? Então isso aqui já é um motor. Esse tem uma numeração de motor. Raspada. O pessoal já tá fazendo. Não, esse aqui ainda tem número. Tem um número. Motor, né? Então aqui, provavelmente, os policiais já estão fazendo o levantamento. E parece que é uma residência, mas não. É uma oficina do mal, né? Que vem pegar essas motos aqui e desmontar e depois vender no comércio paralelo. Várias peças, né, espalhadas aqui, né? De sem procedência nenhuma. E o raspado tá aqui atrás. Peça roubada, né, policial? Roubada. Infelizmente, a prática é essa, né? E aí a gente vai tentar fazer esse levantamento por conluio de outras pessoas envolvidas em despachantes que podem também estar envolvidos em todo esse processo criminal, né? Uma pena. É, Palombo, aqui foi um estouro muito bom, né? Porque é muita peça, né? Exatamente, né? Graças a uma denúncia que chegou nas redes sociais do Cabo Ângelo, pedimos apoio para a Polícia Civil, para a DFECAR, e aqui foi constatado esses objetos roubados. Né? Muitas e furtados, né? Muita de trabalhador, suor de trabalhador, né? Alguns com carnê para pagar, né, policial? Exatamente, eu fico com dó da vítima, que tem a motinha aí para trabalhar, faz um carnê de 60 meses, 5 anos, é roubado na mão de um vagabundo como esse aí. E ainda a gente tem que ouvir que ele saiu na mão com o ladrão e pegou a arma, conversa pra boi dormir, tá tomando malandreira. Você mora com quem aqui? Só eu, minha mulher e meu irmão, senhor. Sua mulher sabe que você vende peças roubadas e furtadas? E agora, ela sabendo que você vai pra cadeia? Como que fica a situação dela? É, ficar brava comigo, né, senhor? Ela não sabia que você fazia essa venda ilícita aqui? Não. E essas motos chegam pra você de que forma aqui? É você que encomenda ou o pessoal que traz aí pra você e oferece? Oferece, eles oferecem. Como que eles oferecem? Oferece, passa aí, fala, entendeu? E fala como? Ó, tem uma moto roubada aqui, te interessa. Aí você avalia a moto e vê quanto paga, é isso? Não, nem avalia não, é paga e pronto, entendeu? Quanto que você paga no motor de uma moto aqui roubada? Não, compro peça não, senhor. Você compra ela inteira? Você compra a moto inteira peça, e desmancha? É, isso aí, já era. E vende a peça e faz virar, entendeu, senhor? Quanto tempo demora pra desmanchar a moto? Não sei não, senhor. Hoje iremos realizar a ronda nas proximidades da residência de um indivíduo foragido da justiça por ele ter agredido a sua esposa, ex-esposa no caso. A gente vai ver se a gente consegue localizar para realizar a prisão do mesmo. Vamos realizar rondas e policiamento nas proximidades do endereço mencionado no mandado de prisão. As equipes da Guarda Civil de Embu das Artes aproximam do endereço do foragido. O suspeito aparece na cena do crime e é abordado. Na verificação do sistema, o rapaz é confirmado como procurado. O mesmo consta como procurado, foragido da justiça, quer ser? Agora a gente fez a consulta criminal do indivíduo e consta como procurado, foragido da justiça. A gente vai estar dando destino até a delegacia e apresentando para a autoridade policial. Você escutou, né? Você tá foragido da justiça, a gente vai te apresentar pra autoridade policial. Sim, é o nosso. Ninguém vai te algemar, você vai tranquilo, não vai? Pra delegacia? Pra ver. Está foragido, tem um mandado de prisão em aberto. Seu pai pode ir junto, sim. Mas por que dá esse mandado, senhor? Aí sim, aí você tem que ir até a delegacia
e aí você conversa com a autoridade policial. Nós estamos aqui para fazer nosso serviço. Sim, eu não vou trabalhar o serviço de vocês, mas... Então vamos para lá, então. É onde que eu tô trabalhando, certo, senhor? Sim. Então... Onde eu mostrei pro rapaz aqui, ó, o meu pai tá com o papel, veio o oficial de justiça ontem aqui, ó, e falou para mim assim, ó, só você só arruma um advogado aí e tal, e... Mas na onde que eu tô sem documento, senhor? Na onde o policial veio aqui, puxou meu documento, lá não constava de foragido, eu tô sem entender, senhor. Então vamos pra delegacia e via sistema constou como foragido da justiça. Então, a gente vai. É, a gente vai até a lá delegacia. Lá nós vamos sanar todas as dúvidas. Isso, aí. Pode ficar tranquilo. O senhor pode ficar tranquilo que ele tá fazendo o nosso ele trabalho. Vai gente, não, e vai chamar outra viatura. Dentro da legalidade. Tá. Por que que você agrediu ela? Eu não agredi, senhor. Não, mas por que que começou esse desentendimento familiar aí? Não, esse desentendimento é porque a mãe dela deu pra ser para nós dois, tá ligado? Inclusive, nós fomos jogados na rua aí, porque a mãe dela mandou escolher as crianças, sou eu. Ela se machucou em algum lugar aí, comigo não foi, entendeu, senhor? Aham. Uhum. Eu não tenho nada pra falar disso, tá ligado? Agora vamos para a delegacia apresentar para a autoridade policial. Qual DP que é? DP Central de Embu das Artes. Sou Tenente Brasil, sou do 31M, Guarulhos. Estou há 4 anos na Polícia Militar. Eu atuo na região de Guarulhos, pego um pouco de São João, Cumbica, Pimentas, Arujá e Santa Isabel. Essa ocorrência ela foi à noite, ela foi às 7 horas da noite, aproximadamente, no dia 19 de março, né? Esse carro é do dono daqui? Esse carro é do vizinho? Esse carro aqui de quem é? Você nunca viu esse carro? Esse cara aí acho que ele tem uma S10 da Cumbica. Fala Raicão, né? Você conhece esse carro aqui? Você nunca viu esse carro? A gente estava no patrulhamento, no momento que via Copom, né? E radiou que uma criança de aproximadamente 7 anos, que era filha da vítima, tinha informado para a Polícia Militar que 3 indivíduos tinham entrado na sua casa, né? Uma informação um pouco que a gente não está acostumado, né? Porque uma criança, normalmente, ela não é instruída dessa forma, né? Depois, conversando com o pai dela, a gente entendeu. Foi o pai que instruiu ela por já ter tido outras tentativas de roubo à sua residência, né? Ligou o 90 e explicou tudo o que estava acontecendo. Polícia Militar, emergência. Oi, tudo bem? Entrou duas pessoas na minha casa e meus pais estão lá em cima. Tá, qual que é o endereço? Nome, qual que é a cidade aí? Na cidade. Tá, qual que é o seu nome? Como? Tá, confirma só o seu telefone. 11-9-5. Ok. E quem foi que foi que você viu pessoas entrar na sua casa? Eles entraram com arma falando que são policiais. Mas eu não sei se é verdade. Tá, mas eles estão aí agora? Eles estão, pera, eu vou ver nas câmeras aqui. Tá, eles abordaram o quê? Os seus pais, foi isso? E abordou o meu pai. Quantas pessoas que entraram? 2. Peraí. Como toda ocorrência, a gente acreditou. Achou um pouco estranho, né? Será que é mesmo? Pode ser um engano, mas fomos. Portanto, que chegando no local, a gente não viu nenhuma movimentação, né? A casa estava totalmente apagada, sem barulho nenhum. O que causou estranheza foi o carro que estava do lado de fora. Era um né? E quando a gente tocou na maçaneta, ele abriu. O carro estava aberto, perto da casa. Isso aí começou a gerar uma estranheza. Ficamos ali conversando entre os policiais para ver o que ia fazer, o que não ia. Conversamos com o vizinho também não sabia de nada. Esse carro é do vizinho? Esse carro aqui de quem é? Você nunca viu esse carro? Esse cara aí acho que ele tem uma S10 da Cumbica. Fala Raicão, né? Você conhece esse carro aqui? Você nunca viu esse carro? Momento que a gente viu um indivíduo descendo, abaixado na escada, que era 3 andares a casa, né? Aí foi a hora que a gente realmente tinha certeza que estava acontecendo. O portão principal, ele tava com um cadeado muito grosso, né? Então a gente não conseguia cortar, mesmo com as ferramentas que a gente tinha. E segundo que o portão
que abre a garagem do carro era automático. A gente tentou abrir diversas vezes e não estava conseguindo. No momento em que estava eu e o sargento, que é o responsável pelo pelotão, pegamos cada um de um lado o portão e levantamos. Fizemos força e quebrou o portão, né? Que foi a hora que a gente viu o cara lá em cima. A gente quebrou o portão e entrou todo mundo. Entrou uns 7 policiais, mais ou menos. A gente dividiu dentro da casa. É, eu fui por cima, o sargento foi na parte de baixo. A força tática também estava no apoio junto com a gente. Ali é um momento muito difícil, né? É o que eu falo, a gente tem que estar constantemente treinando para nessa ocasião saber o que fazer. Ter uma família lá dentro que pode estar sendo feito de refém e são vidas na nossa mão, né? Quando a gente entrou lá dentro, a primeira coisa que a gente pensou é se a gente der de cara com os indivíduos e eles estiver com a família, a gente vai tentar verbalizar para que todo mundo ali saia com vida, né? Primeiro a vida das vítimas e depois qualquer outro desfecho, né? Só que na hora que a gente entrou na escada, os indivíduos já tinham ouvido o barulho, então eles sabiam que a gente estava lá, né? Quando a gente desceu, os três indivíduos dentro de uma sala e a família estava em um quarto totalmente separado. Então, quando eles viram e a gente deu a voz de polícia na casa, eles largaram as armas no momento e já se deitaram no chão, os três. E o que mais causou estranheza é que eles estavam com a roupa da Polícia Civil também, né? Anunciando ser da Polícia Civil. Assim, para a família não querer sair correndo ou brigar. Só que ali, naquele momento, então, eles começaram a amarrar o pai, né? Com enforca-gato, mão e pé, e colocaram as duas crianças e a mulher dentro de um quarto. Três, três. Um tá aí no fundo. A gente conversou com um dos indivíduos, ele era do partido, né? Do crime organizado. E ele alegou que realmente estava devendo um dinheiro pro partido, precisava levantar um dinheiro. Tinha informação que na casa tinha dinheiro, portanto que no bolso dele já tinha R$5.000 das vítimas. E ele estava com 3 celulares. Os 3 celulares ele falou que ia fazer transferência via Pix e arrecadar esse dinheiro para pagar uma conta. Os outros eram egresso. Como a gente já está acostumado aí, infelizmente, o nosso Código de Processo Penal, né? Já tinha 5 passagens de 157 e estava solto de novo, cometendo outro crime. A mulher, ela estava bem emotiva, ela ficou muito feliz porque no momento que eles entraram, 5 minutos depois, ele já estava lá, né, prestando esse apoio. Então, não deu tempo de eles agredir a família, não teve tempo de eles fazer o Pix ou passar bastante tempo, que muitas vezes eles passam horas lá com a vítima até conseguir o que querem, né? E é uma sensação muito boa, né? Eu, pelo menos, é uma conquista profissional e uma satisfação pessoal. Cada dia que você sai de casa, você consegue ajudar alguém. Felizmente, na Polícia Militar, ainda temos muitos heróis e muitos policiais idealistas. E a gente vai estar ali na rua para combater o crime e prender seja quem for. A gente vai estar lá e a gente vai fazer a justiça. Voltamos em 30 segundos. Olha, se você está querendo dicas de segurança para sua família, proteção da sua casa e proteção aqui, ó, do seu celular e aplicativo de banco, é muito fácil. Corre no meu YouTube, que é o Não Caia na Roubada, que eu tenho certeza que você vai gostar das minhas dicas de segurança. Muito obrigado pela sua companhia, muito obrigado pela sua audiência e fique agora com o programa Mega Senha Power, apresentado pelo divertido Marcelo de Carvalho. Marcelo, agora é com você.